E a gente tem para vocês, se vocês cumprirem os dois desafios, um prêmio de 20 mil reais. É só coisa boa, só coisa boa. Então, gente, só que vocês vão ter duas pessoas muito importantes que vão ajudar vocês a tentar ganhar esse primeiro prêmio de 10 mil reais. Vocês estão vendo aquele cenário ali? Nesse cenário, vocês vão ter que fazer um super ensaio fotográfico. E para ajudar vocês nesse ensaio fotográfico, nós temos aqui duas profissionais que vão ter que fazer tudo. Elas não estão acostumadas a trabalhar atrás das câmeras, mas hoje elas vão ter que trabalhar, elas vão ter que fazer tudo. Produzir vocês, maquiar vocês, colocar roupa em vocês e principalmente fotografar vocês. Podem entrar as nossas ajudantes. Olha só quem vai ajudar vocês: Sabrina Sato e Fernanda Mota. Eles olha, lindos! Essas pelo duas são mais lindos! São lindos mesmo! Olha o tamanho dele! Nossa, vocês são super lindos! Meninas! Super lindos! Noemi, você é maravilhosa! Lindos! Fernanda, olha só! Israel, Noemi, eu tô passada! Eu tô em choque com essa beleza! Ó, estão Israel preparados? E Noemi, sintam o peso de ter essas duas estrelas ajudando vocês. Elas vão ser fundamentais nesse desafio que vai começar em alguns segundos. Então, prestem muita atenção, porque eu vou explicar agora o desafio, tá? Sá, Fernanda, vocês vão decidir quem vai ser a produtora de moda, quem vai ser a fotógrafa numa sessão que vale 10 mil reais. Vocês precisam escolher os melhores looks para os dois modelos. Vocês vão precisar levar em conta essa temática que a gente preparou aqui, que é um cenário sensacional de um safari. E depois vocês vão ter que usar a criatividade de vocês para fazer poses que a gente vai sugerir e tirar essas fotos estilosas desses dois irmãos. Lembrando que depois essas fotos vão ser analisadas por um booker, um cara que é aquele cara que seleciona os modelos na agência. Vou mandar essa modelo para esse trabalho, para cá. Quer dizer, é um cara que entende absolutamente tudo de foto. Além disso, vocês vão ter que cumprir algumas ações assim, nada convencionais, para esse ensaio ficar ainda mais despojado e moderno. Então, Israel, Noemi, boa sorte para vocês. Se esse primeiro ensaio for aprovado pelo Booker, vocês já garantem 10 mil reais. Preparados? Preparados. Então, boa sorte pra vocês. Já. Então vamos, gente. Caprichem no cenário, vamos, no figurino. Vamos lá, porque vai começar o desafio. Vamos lá. Quero ver. O desafio vai começar. O tempo tá passando. O primeiro desafio, eu quero ver. Nossa, eu amei esse look já. O que a gente vai fazer? A gente vai usar alguma coisa que possa dar movimento, que possa... Que dê movimento pra ela. Trabalhar com isso. Muito bem. Sabrina, você que entende tudo de moda também, o que você tá fazendo nele? Fala pra mim. Eu tô vestindo. Ah, vá. Ah, vá. Ah. Maravilhoso. Ah, o que você quer que eu faça? Quero perguntar da moda se ela tá usando alguma coisa. É brincadeira, né? Deixa eu ver, prova aí. É o seguinte, hein? Eu quero emoção. Nossa, Fernanda. É. Nossa, Fernanda. Bora, gente. Primeira foto. Ó, o tempo tá passando, vai. Primeira foto, vamos. Vamos lá. Eu acho que é esse, Israel. A primeira foto. A primeira foto é o seguinte. Ó, gente. Ó, a primeira foto que eles vão ter que fazer vai ser a capa da Vogue francesa. Dá uma olhada na foto que vocês vão ter que fazer. Olha lá. Ah, olha lá, olha a foto. A foto. Capa da Vogue francesa. Noemi, ó, deixa eu te mostrar. Eu sou a modelo. É assim, ó, Noemi. Vamos lá. Tira o animal na pista, porque não precisa de animal na pista. Você entendeu que você vai fazer uma lordose, deitar aqui a mão, ó, mão na testa. Isso.
É, mas olha só, uma dica. O fotógrafo tá aqui, né? Então você tem que se posicionar de uma forma que o fotógrafo possa te ver. Vem pra frente então, no carro. Então, no caso, você pode vir aqui pra frente. É. Fica você aqui na frente. Você pode usar também essa parte aqui, deixa eu ajeitar ele. Vamos lá que aqui, o tempo tá passando, hein? Pode usar isso aqui. Pode apoiar e no carro. E você põe a perna aqui em cima. Olha só, isso é uma referência. Não, não significa que você tem que usar... Fernanda. Exatamente a mesma pose. Sabina já te deu a dica, vira um pouquinho de lado. Você já pode atuar atrás. Parecido. Vai, cai. Ela faz isso que você acha melhor. Tá linda. Vamos lá, gente. Primeira foto, vai. Gente, que linda. Linda. Calma, Fer, vira calma de aí. Lado. Vai se Deixa eu fazer. Deixa eu fazer. Vai lá com eles, vai lá. Não, eu não. Ai, calma aí. Olha a Sabrina olha só, fotografando, olha lá. Você tá com a mão na frente dele. Tem que prestar atenção. Olha. Ó. Pode segurar um no outro. Eles não cabem na foto, eles são muito grandes. Ô, gente. Bom, esse já deu. Segundo look, segundo look. Eles não cabem na foto, eles são muito grandes. Vamos, segundo look. Bora, gente. Segundo look. Vamos. Segundo look, Fê. Capricha, Fê. Vamos. Vamos que o tempo tá passando, hein? Segundo look. Você arrasou. Você também arrasou, Noemi. Deixa eu ver as fotos aqui. Noemi, tô tentando, Noemi. Deixa eu ver. Gente, vocês têm... Põe essa calça. Dá uma dica pra botar um sapato. Põe qual que eu ponho nele? Não, qual que você vai pôr nela? Só tem essas roupas dele aí. Põe isso aqui, ó. Bora, galera. Tá na hora da segunda foto, hein? Tá na hora da segunda foto, hein? Tá na hora da segunda foto. Bora, meninas. Vamos. Peraí, um segundinho pra terminar aqui, finalizar. Deixa eu ver. A etiqueta. Boa, Israel. Tamara, puxa aí. Vai, vamos. Vamos, agora que vocês estão tirando foto muito ruim. Deixa eu ver, Israel, vai. Fica aí, Israel. Vai, Israel. Deixa eu tirar umas fotos pra ajudar, Israel. Olha o Rodrigo Faro fotografando. Gente, Rodrigo Faro agora virou fotógrafo. Ui! Ai, gente, quem aguenta Rodrigo Faro fotógrafo? Isso. Vamos lá, gente, vamos embora. Você pode sentar no carro. Aê, boa! Nossa, Tamara! Tá linda essa foto! Vamos! Não, peraí! Vamos! Aí, Israel! Boa! Aí! Agora solta a Noemi! Só da Noemi agora! Pra eu falar, você dá um passo pra frente! Caminhou pra frente! Vai, andou! Aí! Boa! Foi! Agora você! Noemi! Vamos! Ela é classuda, né, a Noemi? Ela é linda! Ela é muito linda! Vai! Aí, ó! Aí! Aí, tá linda! Gente, eu tô passada com essa Noemi, Fernanda Mota. No close aqui. No close aqui. Próxima roupa, vamos, gente. Terceiro look, último look. Boa, agora ficou boa demais. Essa ficou boa demais. Por isso. Sabe que homem sempre coloca a mão no bolso. Eu quero. É legal valorizar o bolso, a roupa. Qual é o toque que você tem pra ela, Fê? Não, ele? Eu tô falando pra ele que geralmente os modelos, eles valorizam... Como a roupa tem menos acessório, é bom valorizar o bolso... As posições, Entendi. Mão pra... Como é que Entendi. Fala? Tá sempre valorizando a roupa, né? A roupa, mostrando né? Porque, roupa. Na verdade, o masculino, a moda masculina, ela é um pouco mais restrita, né? Então, não tem muito acessório. Vamos lá, gente, vamos lá. Lembrando que tá todo mundo testado aqui, por isso que tá todo mundo junto assim. Lembrando que essa sessão de fotos tá valendo 10 mil reais. Ó, o tempo tá passando. Vamos lá. Vamos lá, Israel. Aí tá ótimo. Olha pra cá. Boa, Sá. Cuidado com o teto, Sá. Limita o teto, limita o teto. Limita o teto do estúdio, aí. Aí. Ah, entendi. Fecha no zoom, Sá. Onde fecha o zoom? Ela não sabe nem fechar o zoom. Ai, calma aí, já sei, já entendi. Ó. Olha que lindo. Gente, que mara. Então, calma aí. Isso é fecha bom o mesmo, zoom, hein, grande. Não, mas faz uma minha com ele, vai. Vai, Sá. Aí. Madrinha. Madrinha do Israel. Vem pra cá, Israel. Sabrina adora. Gente, você tá maravilhosa, Noemi! Noemi, que linda. Noemi! Noemi, vem pisa aqui, na pedra, Israel. Noemi! Do lado dele, vai. Aí. Gente, ele tá... O Rodrigo Faro achou que... Eu tô achando que ele agora virou fotógrafo. Olha as caras que o Rodrigo Faro faz pra fotografar. Vocês estão pegando essas caras, gente? Gente, tá arrasando. Agora uma gargalhada. Vai, acaba aí, Sá. Acaba. Vai, Sá. Vocês conseguiram! Eu acho que tá... Muda o cenário, muda o cenário, muda o cenário. Vamos lá.
Nasce um talento aqui no Farol. Eles são perfeitos. Gente, eu tô em choque, sério. Ai, que linda. Lindos. Eles já estão bem prontos. Muito linda. Perfeitos. Vem pra frente você, se ela veio também, você vem junto. Isso. Isso. Pode ficar em pé, Israel, agora. Pode ficar em pé você, Israel. Aí. Agora pega! Agora, agora os quatro, os quatro. Agora os quatro juntos, vai, quero fazer. E você todo não mundo. Quer vir, não? É. Todo mundo assim, dando gargalhada aí. Pronto, ensaio pronto. Agora é o seguinte: o tempo está encerrado. Todas essas fotos que até eu acabei ajudando a fazer, porque era pouquíssimo tempo para fazer o ensaio. Agora, gente, todas as fotos que estão nessa máquina aqui, que até eu ajudei a fazer, elas vão para um booker profissional e ele é que vai dar o veredito final. Ele que vai dizer se esses dois irmãos realmente têm talento, se eles têm condições de seguir na carreira de modelo ou não. Então...